Bom dia, pessoal, meu nome é Vitor Dias. Estou começando aqui hoje uma análise assim, dos locais aqui da cidade de Lages, onde eu moro. Já que teve um pessoal aí que diz que Lages não tem nada de bom, estamos aqui para tirar essa ideia. Então, como eu gosto muito de comer assim, e gastronomia, estou começando a fazer assim, indo nos restaurantes da cidade, vendo o que eles têm de bom. Eu estou aqui num local que eu sempre quis vir, que é o Pão de Pedro, Pão do Pedro, na verdade. Que aqui eles têm eles anunciavam no Facebook que eles têm um café americano. Eu sempre quis saber o American Breakfast, o que seria isso. Então hoje eu tive a oportunidade de vir aqui num sábado nublado na minha cidade. E olha, posso dizer que realmente estou impressionado que esse local, olha, eu não imaginava, eu devia ter vindo aqui antes, sinceramente. Comida boa, preço bem acessível, olhando aqui um ambiente, nossa, que volta à minha infância assistindo aqueles filmes da sessão da tarde, um Alan Jackson aqui no fundo, uma estrutura muito boa, uma comida assim, olha, acho que eu já quebrei 3 vezes meu desjejum aqui, porque ela é, eu nunca imaginei que ia comer uma comida assim tão boa logo no café da manhã. É um ambiente muito bom, muito família, assim, é um ambiente tranquilo, não tem algazarra, essa música de fundo é ótima. É muito difícil eu fazer isso nas próximas análises, assim. Só tem 2 ambientes aqui na cidade que eu digo que atingiram esse valor, que é o que eu vou dar agora, que é a nota máxima, que seria 10 de 10. Aqui não tem nada que eu possa dizer que tem alguma coisa fora do comum. O ambiente é bom, é bonito, é um ambiente claro, é um ambiente decorado, é um ambiente muito bom para você vir aqui, sentar, relaxar com a família. A comida é ótima, sinceramente. Essa torta Red Velvet deles aqui é uma beleza. Tem opção vegana, tem opção sem glúten, tem opção para todas as pessoas que querem vir aqui comer bolos, palha italiana. Olha, acho que eu vou levar alguns até para casa depois, porque aqui é tudo muito bom. Esse café americano, bacon bem crocantinho, ovos, aquela gema tépida, molinha, e também com a gema mais bem cozida, para quem gosta. É assim, eu tô justificado. Esse lugar merece nota 10 de 10. Não tem nada, nada contra, assim, o atendimento aqui é muito bom, as meninas muito educadas, e olha, realmente, se eu fosse vocês, eu vinha pra cá todo dia tomar o café da manhã, que aqui é muito bom mesmo. Obrigado, gente, até a próxima.